favor, o senhor pode encher. Algum problema com ela, senhor? Com quem? Ah, ela? Ela é minha esposa. É que ela tem medo de onça. Onça? Que onça? Nós já sabemos de tudo. Antes de sairmos de São Paulo, nos avisaram. Desculpa, meu senhor, mas não entendi nada. É que viemos de São Paulo para resolver questões a respeito de herança na cidade. E nos avisaram antes de sair de lá que nesse fim de mundo há muitos bichos à solta. Onça, jacarés, cobras. São Paulo, entendi. É bom se cuidar mesmo. Tá vendo? Todo mundo disse que aqui é muito perigoso. Meu bem, vamos embora, vamos, por favor. Mas lá, e a nossa herança? Como é que vai ficar? Não podemos ir sem a nossa herança. Eu sei que tem a questão da herança, mas ficar aqui entre as onças não dá. Pelo amor de Deus, vamos embora. Lá, eu já disse. Esquece essa história de onça. Nós não podemos ir. Melhor, vamos pro quarto e lá nós conversamos. Vamos? Siga, por favor. Desculpa, eu vou acompanhar você até o quarto. O que aconteceu com ela? É que ela está com medo. Disseram pra ela que nas ruas de Guarantã do Norte são cheios de cobras, jacarés, onças, tudo quanto é animais peçonhento. E eles são da capital de São Paulo. O terreno baldio pra eles deve ser uma floresta. E vaca então? Deve ser aquela coisinha quadradinha assim, que corta o bico e sai leite. Calma, meu bem, calma. Eu já disse que nós vamos resolver isso. Resolver? Resolver que nada. Eu quero ver quando você tiver cara a cara com um bicho desses. Eu quero ir embora daqui. Ir embora como, Laura? Prometi a tio Bento que cuidaria da propriedade dele. Laura, imagina só. Uma fazenda cheia de bichos. Isso deve valer uma fortuna, Laura. É, mas do que adianta ter uma fortuna e virar comida de onça? Vamos descansar, Laura. Por favor. Eu estou muito cansado. E temos que tratar do testamento do tio Bento. Que Deus o tenha. O quê? Amanhã a gente vai sair na rua. Você tá louco, Regis? Vamos descansar, por favor. Pessoal que veio de São Paulo disse que para receber uma herança aí. E o pessoal lá contou que essa mulher ela é meia doida, disse que ela tem medo de onça, ela vê onça para tudo que é lado. É. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Doutor Fausto, por favor. Aguarde um minutinho que ele vai atender. Obrigado. Vocês aceitam café? Eu prefiro passagens para São Paulo. Então vocês são de São Paulo, capital? Sim, doutor. É, eu não sei o que seu tio tinha na cabeça quando ele veio parar aqui, nesse fim de mundo.
São Paulo tem tantas coisas que aqui nós não temos. Mas que com o tempo vocês vão descobrir. Mas tempo, doutor? Que história é essa de tempo? É o que diz o testamento. Para vocês terem direito sobre o imóvel, vocês terão que morar e cuidar dele pelo menos um ano. Um ano? Meu Deus do céu, nesse meio de mato, nem pensar! É o que diz no testamento, minha senhora. Pelo menos um ano. Esta propriedade, ela fica muito longe daqui? Uma hora de carro. Eu levo vocês lá. Então, combinado, amanhã de manhã eu passo lá no hotel, pego vocês e a gente vai até a propriedade. A propriedade é essa. É. Fim de mundo. Chegamos. Senhor, é o seu Régio? Sim, sou eu mesmo, senhor. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Vamos chegando, dona, a casa é de vocês. Pois é, seu rei. Seu tio Bento gostava muito desse sítio aqui. Ele fez nós prometer que ia ficar aqui no sítio até o senhor chegar. Nós cuidamos dos bichos com o maior carinho, dona. Tem muitos bichos por aqui? Vixe Maria, dona, o que mais tem aqui é bicho. É sim. Os bichos que eles estão falando são aqueles que nós vimos lá fora, né? Aqui tem porco, tem pato, tem galinha, tem peru, tem gato, tem gado. De tudo tem um pouco aqui. E o senhor que vai tomar conta de tudo. É. Ele gostava muito do senhor, seu Régis. E ele dizia que quando morresse, tudo isso aqui seria do senhor. Ele gostava muito da sua pessoa. E nós, seu Régis, vamos morar bem aqui pertinho. Quando o senhor precisar, é só chamar. Laura, isso é só um galo, Laura. Não está vendo? Eu não gosto do jeito que ele olha pra mim. Olha, eu queria ser um mosquitinho pra saber como eles estão se virando com toda aquela bicharada.
porteiro? É que eu falei pra ela que lá é o único lugar que pega celular. Está falando com os parentes dela lá de São Paulo. Do jeito que tá gritando lá, nem precisava de telefone. Ô, tia! Ai, Laura, vocês precisam voltar pra cá. Vocês não podem ficar nesse lugar, aí só tem bicho. E aí, tia? Como estão as coisas? Sim, que bolinha pra você. Oh, não precisava se incomodar. Vamos chegar indo pra dentro, vamos sair da chuva, né? É, perigoso dar um resfriado, né, vizinho? Dá licença. Ô, vizinho. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Tudo. Como vai? Beleza. Boa tarde, senhora. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Eu vim fazer uma visitinha pra vocês. Olha o bolo que ela trouxe. Quanta gentileza, não é mesmo? Verdade. Ô, vizinho. É verdade que você colocou o sítio aqui à venda? Sítio à venda? Eu estou muito triste, vizinha. Triste? Mas triste por quê? Porque nós soubemos que vocês vão voltar de novo para São Paulo. São Paulo? Aquele fim de mundo? Nem pensar!